palco. Lá no final.
Danielzinho, tu que é paraense, aí ó, olha o mito na cidade. Danielzinho, tu é dessa terra aqui, rapá? Thank you.
Danielzinho, você é dessa terra aqui, rapaz.
Eu tô sendo a área, o Mito! O Mito!
do Acre, por gentileza. Beleza? Vamos jogar a jogada, porque não é certo. É honesto, não é virtude, é obrigação.